Boa tarde, telespectador Estrada Televisão Timor-Leste, filha fale mais uma informação. Cidadão Balung e aldeia Clark Fuik Suku Becora, posto administrativo Cristo Rei, lamenta o pacote cesta básica onde a companhia fornecedor distribui. Quinta-feira, semana, ne beneficiário do programa Cesta Básica e aldeia Clark Fuik Suku Becora, ratou lamentação a sua companhia fornecedor, no autoridade local, tamba pacote ne distribui latuir montante ne governo define. Representante beneficiário Teresa de Carvalho Hateten, tuir decisão governo cada ema simu necessidade básica ho valor dólar americano lima nulo, mai be realidade lato. Hatamba preocupação hirakne diretor companhia Tiltex Unipessoal LDA, Adelino Soares Godinho clarifica, companhia la halo manipulação ba folin sesang no implementa programa tuir acordo.